Vamos lá para mais uma aulinha de português. Nós já iniciamos o nosso módulo 2 e agora nós vamos estar dando continuidade ao conteúdo que está presente no módulo 2 de vocês. Esse novo conteúdo vocês podem estar encontrando na página 13 do módulo 2. Na aula passada eu mandei para casa que vocês respondessem as atividades do módulo 2. A correção dessas atividades vocês podem estar me pedindo lá na plataforma do EducariBox, naquela área de atendimento. Porque se eu fizer essa correção aqui no nosso vídeo vai ficar muito extenso. Então, lá na plataforma da EducariBox, vocês podem estar tirando dúvidas, podem estar pedindo o resultado da correção e tudo mais que for necessário. Que eu estarei lá prontamente no horário de 7 às 11h30, no horário de aula normal, atendendo vocês, tá? Então, vamos lá compreender nosso conteúdo novo sobre concordância verbal. Vejam bem. Pelo nome, nós temos que começar a compreender um pouquinho sobre o que é a concordância verbal. Concordância lembra o quê? Lembra concordar, não é? Verbal vem de quê? De verbo, correto? Então, se nós formos levar ao pé da letra para compreender do que se trata de concordar com o verbo. Mais ou menos isso, não é? Então, vamos entender com o que, que o verbo precisa concordar. Quando nós vamos escrever, quando nós vamos ler, quando nós vamos falar, para que a nossa fala se mantenha coerente, nós precisamos que o verbo esteja coerente com se nós estamos falando no plural ou no singular, se nós estamos falando no feminino ou no masculino. De acordo com a forma com que nós estamos falando, o nosso verbo precisa estar concordando. Ele precisa estar de acordo, precisa haver uma coerência na nossa fala, na nossa escrita, na leitura. Então, a mudança que o verbo vai sofrer para poder se adequar na frase vai ser chamada de concordância verbal. Então, esse verbo, de fato, o que vamos fazer é modificar o verbo, a forma como o verbo vai estar sendo escrita, para concordar esse verbo com o sujeito. Seja o sujeito eu, ou o sujeito nós, ou o sujeito ele. Então, de acordo com a frase, de acordo com o sujeito, o meu verbo tem que estar se modificando. Vamos compreender como. Surgiram, após a explicação, várias dúvidas. O que que surgiu após a explicação? Várias dúvidas, não foi? Várias dúvidas. Está no singular ou no plural? Plural. Então, eu posso dizer, surgiu após a explicação várias dúvidas? Não é uma frase coerente. Para que se torne coerente, para que se torne correto, eu tenho que modificar o meu verbo surgir e colocar ele de acordo com a minha frase. Então, eu vou aplicar, surgiram após a explicação várias dúvidas. Próxima frase. Aconteceram no último verão muitas enchentes. O que foi que aconteceu no último verão? Muitas enchentes, muitas no plural. Então, eu não posso dizer que aconteceu no último verão muitas enchentes, porque a frase estaria errada. O correto é aconteceram no último verão muitas enchentes. Percebam que eu estou modificando o verbo para ele poder concordar com o restante da minha frase. Entenderam? Concordância verbal é isso, modificar a forma do verbo para ele concordar com o restante da frase, com o restante do texto que ele está inserido. Vamos lá, para mais um exemplo. A concordância verbal vai estudar as relações de número e pessoa que se estabelecem entre o verbo e o sujeito a ele relacionado. Por exemplo, na frase, o garoto era esperto, o sujeito é o garoto e o verbo era. Então, o garoto era esperto. O meu verbo era está concordando com o sujeito garoto. Eu posso afirmar que o garoto era esperto é a forma correta de escrever. Eu não posso escrever, por exemplo, o garoto eram espertos, como eu tenho aqui na segunda frase. Por quê? Porque o meu verbo tem que estar concordando com o sujeito. E o meu sujeito se refere à terceira pessoa do singular, que é ele, o garoto.
Então, o garoto era esperto. O era está concordando com o meu sujeito, que é o garoto, que é a terceira pessoa do singular. Já na segunda frase, eu digo: as garotas eram espertas. Meu verbo está concordando com o sujeito, as garotas, que se referem à terceira pessoa do plural, elas. Elas eram espertas. Percebam como eu modifiquei o verbo entre uma frase e outra para que elas estejam concordando. Eu não poderia dizer as garotas eram espertas. As garotas eram espertas. Então, modifiquei o verbo. Duas frases parecidas, onde o verbo foi modificado para poder se enquadrar nas frases. Compreenderam? Ótimo. Então, nessas frases aqui, o que nós observamos foi o tipo de sujeito e a posição dele em relação ao verbo. Então, nós identificamos quem era o sujeito, no caso aqui, o garoto e a garota, e nós compreendemos qual era a posição dele, terceira pessoa do plural e terceira pessoa do singular. De acordo com essa identificação, eu consigo compreender qual será a classificação do verbo que eu terei que usar na frase. E aí eu tenho uma atividadezinha para vocês praticarem, para a gente entender. Vocês vão ter que identificar nessas frases aqui qual é delas que a concordância verbal está de forma incorreta. Lembrem que nós temos que a frase tem que estar coerente. Então, se a frase estiver no plural, o verbo tem que estar no plural. Se a frase estiver no singular, o verbo tem que estar no singular concordando com o sujeito. Então, vamos lá. Veio à festa a garota e os meninos. Veio à festa a garota e os meninos. Onde está o verbo? Exatamente. O verbo é veio, do verbo vir. Veio à festa a garota e os meninos. Será que essa minha afirmação está correta? Quando eu falo de garota e os meninos, eu estou falando deles. Eles vieram à festa. Então, a minha coerência não existe nessa frase. Aqui deveria estar escrito o verbo de acordo com o sujeito, que seria vieram à festa a garota e os meninos, porque quem veio à festa foram eles. Vamos lá compreender as outras. Mais de um aluno passou no exame. Quem é o sujeito? O aluno. Então, mais de um aluno passou, o aluno passou no exame. Ele passou no exame. A maioria dos que vêm são professores. Vem do verbo vir. Quem que vem? Eles, os professores. O professor de química chegou. Quem chegou? Ele, o professor. Há de existir na escola garotas bonitas. Quem que existe na escola? Elas. As garotas bonitas. Então, há de existir aonde? Na escola, garotas bonitas. De acordo com isso, super tranquilo. Vocês só precisam compreender que a frase tem que estar concordando. Então, o meu verbo ele tem que estar de acordo, ele tem que ter coerência com a frase. Nós já praticamos um pouquinho disso nos conteúdos passados. Só que agora nós vamos aplicar para o verbo, de acordo com a pessoa a quem eu me refiro, que é o sujeito. Então, se o meu verbo está se referindo à primeira pessoa, à segunda ou à terceira do singular, eu vou ter uma forma de escrever o verbo. Se vai estar se referindo à primeira, segunda e terceira pessoa do plural, eu vou ter outra forma de escrever o verbo. Tudo bem? Tranquilo até aqui? Então, vocês vão estar. Nossa resposta incorreta, que está é a letra A, né? Que era para ser vieram à festa a garota e os meninos. E aí, vocês vão estar praticando mais um pouquinho com essa próxima questão. Vejam bem, qual que está certo e qual que está errado? No ano passado, teve início as conferências. O que foi que começou no ano passado? As conferências, não foi? Conferências está no singular ou está no plural? Plural, não é? Então, será que está correto eu afirmar que teve início? Teve não está no plural, está no singular. O correto seria, no ano passado, tiveram início as conferências. Perceberam a diferença? Próximo. Foi anunciado em São Paulo o
os nomes que compõem o ministério. O que que foi anunciado em São Paulo? Os nomes que compõem o ministério. Será que está correto eu afirmar que foi anunciado? Se eu estou falando que foram vários nomes? O correto seria eu afirmar que foram anunciados em São Paulo os nomes que compõem o ministério. Então, percebam como a gente modifica a frase, modifica o verbo para poder concordar com o restante da frase. Próximo. Ficou provado, desta forma, as tentativas de suborno. O que foi que ficou provado? As tentativas de suborno. É uma tentativa ou são várias? Várias. Então, está no plural, correto? Então, está correto eu dizer que ficou provado? Se ficou provado, eu deveria me referir a uma tentativa. Como são várias tentativas, eu preciso afirmar que ficaram provadas, desta forma, as tentativas de suborno. Próximo. Espero que seja explicado as razões de seus atos. O que que ele espera que seja explicado? As razões de seus atos. É uma única razão de um único ato? Não. São várias razões dos atos. Então, o correto seria, espero que sejam explicadas as razões de seus atos, porque são várias razões. Compreendem? Próximo, faltam R$2. A frase toda está no plural, o verbo está concordando com o sujeito. Perfeito. E por último, existe aí coisas horríveis. Na leitura a gente já compreende, já percebe que está errado. O correto seria, existem aí coisas horríveis. De fato, nós precisamos ler e analisar se a leitura e a escrita está coerente. Será que o verbo ele está na mesma, ele está se referindo de fato ao sujeito? Ele está sendo conjugado da forma adequada? Se ele não estiver sendo conjugado da forma adequada, eu preciso modificar ele para que haja uma concordância verbal. Tudo bem? Então, vocês vão respondendo as atividades da página 13, 14 e 15 do módulo 2 para praticar. Não esqueçam, me procurem caso tenham dificuldades. Eu estarei disponível lá na plataforma do Educare Box, na área do atendimento. Um grande beijo para vocês e até a próxima aula.